Conda, mi nome è Mario Isenia. Entrante già sono 13 di gennaio 2021, tour snack, bar, caffè e anche beach bar, perché da aprirsi con un permesso economico, però solamente te 7 ore di notte. Che sa che significa? Se vuoi permettere di fare un snack, bar, caffè o beach bar, vuoi portare, è l'orario che vuoi tenere sera. Ta si risulta, posso pensare che também porta a caso, tem certo snack, tem certo bar, que te permite também de restaurante. Se resulta que o snack of a bar e tem permite de restaurante, tem a caso é porque dá abrir até 10 horas. Por isso, se não tem a caso, é mestre que dá abrir até 7 horas de anoche. Tem quadro de medida não de prevenção contra a COVID-19, por servir cliente não somente para meio de take-out, um dia mais, delivery of curbside. Top importante para que tu, naturalmente, se você tem facilidade também de drive-thru, e se também está se é possível para você dar um bom serviço a um bom cliente. Um dia mais, nos quer recordar tu rende, por favor, lá nos complica e regla não, que a medida de precaução para sim nos possiga, para o caso não positivo que tem de COVID riba nossa isla.